organizing committee. And I have a few messages from the organization. Well, in case of any, I am the co-host in this meeting. So if the internet goes down here or with the other host, the call will be resumed, but the organization will send immediately an email with a new call, with a new link for the call. But I suppose that's not gonna happen. We are also having a simultaneous translation in Portuguese. For anyone who wants to listen to the presentation in Portuguese, you can go on the menu bar down below your screen in interpretation, and you can select the audio channel for listening the presentation in Portuguese. So the YouTube channel of both the NTL and Núcleo Tacnarracan will also be presenting in também Portuguese. Vai estar sendo apresentado em português. A apresentação também será em português no canal do YouTube. Então, se alguém estiver nos assistindo no YouTube, vocês estarão assistindo a apresentação em português. A versão em português será subida, né? Nós faremos o upload depois da apresentação, estará disponível. E a versão com o áudio original será disponibilizada em seguida. Então, vocês terão as duas versões, em português e em inglês, disponibilizadas. Então, sem mais delongas, gostaria de convidar o professor Léo Wetzels para apresentar o professor Ricardo Bermúdez Solteiro. Bem-vindos à sessão de fonologia da 8ª edição do Congresso Amazônico. Aproveito a minha breve intervenção nessa conferência para expressar meu apreço e admiração pelo imenso esforço que o comitê local tem feito para garantir a continuidade deste importante congresso em meio a essas circunstâncias difíceis que todos nós conhecemos. Hoje é um dia lindo de verão em Amsterdã, o que me dá uma sensação um pouco tropical, como se eu estivesse em Brasília neste momento. O bom tempo também se aplica a Manchester, onde mora Ricardo Bermúdez Otero, nosso conferencista convidado de hoje, que em breve iniciará a sessão de fonologia e que tenho a honra de apresentar a vocês. Ricardo Bermúdez Otero é professor de Linguística e Língua Inglesa na Universidade de Manchester e, em minha opinião, um dos melhores linguistas teóricos de sua geração. Suas pesquisas se concentram em uma ampla variedade de tópicos linguísticos, incluindo as teorias fonológica e morfológica, além da linguística histórica, que ocupa lugar de destaque em seus trabalhos. Seus trabalhos mostram um interesse particular nas interfaces entre morfossintaxe e fonologia e entre fonologia e fonética. Nesse campo, sua pesquisa se concentra nos desafios da arquitetura da gramática fonológica dentro do paradigma da OT, tais como a autonomia da morfologia, da fonologia e da fonética, ao mesmo tempo defendendo e mostrando as vantagens de um modelo da OT que integra a ciclicidade e a estratificação. O que mais impressiona ao ler a obra do professor Ricardo é o rigor da sua argumentação, a clareza com que ele expõe os elementos da sua teoria e sua busca constante por aumentar o poder explicativo do modelo que ele defende. Tenho certeza que iremos desfrutar e aprender muito com sua conferência e suas aulas. Estou contente de poder passar a palavra ao professor Ricardo.
Thank you, Leo, for that overwhelming introduction. Obrigado por essa brilhante apresentação. É uma grande honra ser convidado para falar nessa conferência. Antes que eu tivesse aceitado o convite, eu hesitei, porque eu estava consciente de não ter nenhum contato com línguas amazônicas em ponto algum da minha carreira. Então, isso me deixou um pouco hesitante, mas o convite foi muito tentador e eu aceitei, mas como uma forma de compensar, de alguma forma, pelo fato de que eu não tenho nenhuma especialidade em línguas amazônicas, eu pensei que, bem como escolher um tópico que se encaixe ao programa para o simpósio de hoje, entre as interações entre fonologia e morfologia, eu optei por falar de um tópico que deve ser capaz de ilustrar dados familiares que sejam familiares para vocês. Então, dados de alternação em espanhol. Então, essa será a minha tentativa de compensar por não poder utilizar dados de línguas amazônicas, o que é muito triste. Bom, é que eu não saiba na profundidade que me permitiria desenhar os argumentos que eu gostaria. Então, com esse pedido de escusas, eu vou começar e vou compartilhar com vocês. Eu compartilhei com vocês no chat um PDF dessa apresentação, não apenas no chat, mas para a apresentação também, eu vou compartilhar a minha tela com vocês. Deixe-me ver se consigo fazer funcionar. Só um segundo. Hopefully that looks, Espero que esteja aparecendo para todos. Muito bem. Bom, vamos começar. O assunto da minha apresentação hoje é um problema relativamente específico dentro do panorama de problemas que surgem na interface entre a morfologia e a fonologia. Eu quero falar especificamente de um tipo de alternação que cria problemas específicos. Eu quero falar sobre alternações que, de uma forma, são restritas lexicamente, em termos do número de itens que participam da alternação, e são arbitrários e podem ser apenas definidos lexicamente, ou seja, esse é o primeiro problema, restrição lexical. E a outra propriedade é que são alternações fonologicamente motivadas, alternações onde a distribuição da alternância é condicionada por fatores fonológicos. No meu estudo de caso, como vocês podem ver, alternações vocálicas em espanhol nos verbos da terceira conjugação. Isso vem de alguns trabalhos antigos que eu fiz. Esse tipo de alternação é familiar para muitos de vocês. Eu acho que existem análogos, estruturas análogas em português, que podem ser ilustradas aqui com o verbo sentir, no infinitivo, ou na primeira pessoa do indicativo plural, no presente, sentimos. Um alomorfo do tronco com o E na posição final, mas se analisarmos a primeira pessoa do plural, do presente, o subjuntivo, sintamos, onde o símbolo mudou e a raiz agora tem a vogal I. Então, essa alternação entre E e I, em inglês, eu vou pronunciá-los com o valor em espanhol. Então, esse valor entre E e I, nós chamamos de raising. E esse verbo participa em uma segunda alternação, onde a vogal raiz muda também, siente, quando há essa variação da raiz. Então, essa é a parte da alternação que eu quero analisar. Nós vamos ver que, seja a raiz
E, I ou Ye. Isso depende de fatores fonológicos. O que cai como um estresse na vogal seguinte, mas é um fato arbitrário. Outros verbos da mesma conjugação não participam desse tipo de alternação. Quero lançar uma reflexão sobre esse tipo de alternação, notando que o fenômeno de raising é submetido a uma análise autossegmental simples, onde as duas alternativas derivam de uma mesma representação subjacente que tem uma característica flutuante. Em outras palavras, podemos analisar essa alternação de tal maneira que os verbos que participam nesse conjunto de verbos arbitrariamente definidos têm uma característica fonológica especial na sua apresentação. E a terminologia que utilizamos é bem simples, é uma fonologia autossegmental básica, não requer dispositivos léxicos extraordinários para analisar. Então, a questão que eu quero perguntar é, se é tão simples reduzir ou reanalisar essa alternação como uma condição puramente fonológica, estabelecendo essas características flutuantes, por que não aprendemos sobre isso? Por que é que os nativos de espanhol não fazem isso? Bom, qual é a evidência para não fazê-lo e não adotar a análise autossegmental, mas, ao invés disso, usar a alternação como a alomorfia listada? Eu vou aqui utilizar pesquisa de linguística, que fornece evidências comportamentais dos testes WOG e dos ERPs, Event Related Potentials, da neurolinguística, justamente por causa do espanhol. Apesar da disponibilidade dessa análise relativamente simples, autossegmental, está tratando a alternação de raising como algo, uma alomorfia lexicamente selecionada, essa distribuição é determinada pela fonologia. Depois de demonstrar que, de fato, a alternação é uma alomorfia, várias questões surgem. A primeira, bom, aqui é o tópico 3 na tela, se os alomorfos estão armazenados, o que exatamente está armazenado? Eu vou brevemente apresentar três tipos de evidência que sugerem que o que está armazenado não são os alomorfos raiz, mas tronco. A evidência que suporta ou que apoia a teoria do tronco é que não é uma raiz categórica, mas um armazenamento de expoentes do lexing do verbo. E o argumento tem três partes, e vem de evidências internas. Eu vou mostrar que o que compete pela seleção não é a raiz no primeiro ciclo, mas troncos no segundo ciclo. Então, essa é a evidência interna. Eu também vou mencionar evidências psicolinguísticas, mostrando que latências de reconhecimento para os itens léxicos relevantes são previstas pela frequência token dos troncos, ao invés da frequência das raízes das formas léxicas. E a última evidência é a diacrônica, que mostra que a alomorfia desses itens é confinada a lexemas singulares. E o que acontece é que ele não afeta todos os lexemas que são afiliados à mesma raiz. Supondo que aceitemos esses argumentos, ou apenas
para imaginar o argumento e apoiamos a conclusão de que esse tipo de alternação em espanhol é fonologicamente motivada, arbitrária lexicamente e envolve uma seleção alomórfica. Se aceitarmos essas conclusões, então temos que lidar com o fato de que existem várias questões clássicas com relação a qualquer abordagem do que nós podemos ver como a supressão. Os desafios estão listados aqui. Em primeiro lugar, trataria essa seleção entre os alomorfos. Não temos explicação para o fato de que, nesse tipo de situação, os troncos putativos, as instâncias putativas, pertencem a uma série de padrões recorrentes. Então, a recorrência dos padrões parecem ser perdidas. No caso do espanhol, perdemos o fato de que as alternações têm um certo tipo, são de um tipo muito limitado, né? A alternação raising, EI, OU, e outras alternações como E, IE, e O, UE. Então, por que esses padrões não estão ali se os troncos estão listados? A segunda questão é uma questão, na verdade, o segundo desafio da abordagem de alternações é o fato de que existem, como já foi demonstrado por Auburn e Hayes, entre outros, ilhas de confiabilidade onde novos troncos suplementativos são altamente aceitáveis. Então, existem circunstâncias onde falantes nativos, se não produzirem, eles vão aceitar certos itens que participam da alternação. Se a alternação estiver listada, seja como itens de onde eles derivam a sua aceitabilidade. Então, são altamente aceitáveis. Um terceiro item da análise também tem a ver com uma natureza psicolinguística que tem a ver com aquisição. E é uma observação feita por Young de que o desempenho de aprendizado das crianças na aquisição de irregulares, eu estou falando desse tipo de supletivo, né, de suplementação, normal, depende não da frequência de um item individual, que é como quando você tem com o inglês go e went. Nós temos evidência de que o desempenho das crianças e a sobrevivência diacrônica disso está diretamente correlacionada com essa frequência token de itens fortemente suplementativos. E no caso de suplementação fraca, o que parece importar é a frequência token agregada da classe de palavras. Então, existem evidências para apoiar isso e é certamente um problema que não é resolvido se nós utilizarmos apenas uma listagem, uma abordagem de listas para esse tipo de suplementação fraca. A minha resposta a isso será que algo está faltando aqui. E o que falta? O que falta? O que está faltando é uma maneira de resolver a tensão entre listagem, esse listing, e as evidências de alguma forma de realidade psicolinguística. Eu proponho resolver essa tensão revivendo uma ideia bem antiga que vem dos anos 70, que é as entradas léxicas de troncos supletivos fracos são relacionados por via regras. Via rules. Essas via rules, essas via regras na ontologia, são ideias bem desenvolvidas nos anos 70, são esquemas relacionais, esquematas relacionais, não direcionais e, crucialmente, não gerativos. O que isso significa é que
a relação entre os passos da alternação, como, por exemplo, a alternação de raising no espanhol, a relação entre esses troncos é codificada em um esquema. E esse esquema não é utilizado de maneira produtiva para gerar novos troncos. Então, as regras são essas. Então, podemos perguntar, por que ter essas regras? A razão para isso é que eles não têm, ou eles não têm um papel na produção e não geram novos troncos, mas eles têm um papel na aquisição e, no reconhecimento léxico para superar um tipo de viés de alternação, ou de viés de anti-alternação. Então, os aprendizes aceitam essas variações e troncos mais prontamente se isso se encaixar no padrão codificado na gramática disponível. E se eles não puderem utilizar a via regra para gerar esses novos passos. E para mim, essas via regras, via rules, são importantes porque suplementam ou fornecem um elemento que falta na taxonomia das alternações geradas por fonologia estratal. Para mim, um projeto ou programa de longo prazo por trás de fonologia estratal é gerar uma taxonomia adequada das alternações que ocorrem nas línguas do mundo e chegar a uma taxonomia, ou seja, uma explicação de por que existem certos tipos de alternação e não outros, e por que essas alternações que existem exibem características psicolinguísticas, e para mim também muito importante esse comportamento diacrônico. E sem essas via-regras, as via-rules, da fonologia, existiria uma lacuna nessa taxonomia de alternação. Deixe-me pausar por um instante aqui. Eu acho que seria uma boa ideia deixarmos as perguntas para o final da apresentação. Mas sintam-se livres para me interromper se houver qualquer questão de esclarecimento ou entendimento durante a palestra. Tudo bem? Bom, nesse caso, deixe-me voltar à exposição. Então, esse é o plano ambicioso para o tempo que nós temos. Talvez eu não consiga cobrir tudo, mas deixe-me começar a trazer o foco para o exemplo que eu quero concentrar, que é os verbos na terceira conjugação no espanhol. Como nós sabemos, os verbos em espanhol recaem em três inflexões, classes de inflexão. São vogais temáticas A na primeira conjugação, E na segunda conjugação e I na terceira conjugação. São as vogais temáticas e a alternação está restrita à terceira conjugação, que na verdade contém o menor número de verbos e é sincronicamente encerrada. Então, a terceira conjugação, vamos analisar como a alternação de raising funciona. Ela envolve a sílaba final da raiz, que aparece com as vogais E, ou são as vogais do meio, se a sílaba seguinte é iniciada por I. Caso contrário, a sílaba raiz mostra as vogais I e U. Então, no verbo pedir, em espanhol, que é parecido com pedir, em português, temos aqui primeira pessoa, segunda e terceira forma do singular. Tem aqui o I no núcleo, então a raiz aparece com a vogal I, mas no primeira, segunda do plural, tem aqui a vogal E, seguida por I, e você tem a vogal do meio. Então, é um padrão semelhante. É importante notar duas coisas. Primeiro,
aqui não seleciona o alomorfo, porque pidió, o que nessa palavra pidió, o que temos é que a última é o O, então nós temos um alomorfo, pidió, pidió, e a distribuição da inflexão é completamente automática. Não existe. Bom, quais, embora os verbos que participam na alternação sejam são arbitrários, o comportamento é automático. E todas as referências que foram mencionadas aqui, o que é menos frequentemente apontado ou notado é que o comportamento do verbo, da base do verbo, é completamente automático nas derivações. Então, temos aqui alguns exemplos de derivativos do verbo pedir em espanhol. Por exemplo, pedidor, aquele que pede, pidiente, um gentílico, o seria pedinte, e o alomorfo do verbo é completamente automático. Alguns são formas estabelecidas, outras são formas que são completamente aceitáveis e bem informadas por falantes nativos. Então, a distribuição da alternação é automática, não tem exceção e é controlada fonologicamente, mas a participação na alternação é idiossincrática e imprevisível. Então, nós vemos aqui os verbos se a vogal é alta, bibamos, bibimos, fundamos, fundimos, e verbos onde é low em todas as partes, né? Baixa em todas as partes, partir, partamos, partimos, e temos também um split. Tem uma diberjamos, diberjimos, é uma minoria de um grupo idiosincrático que participa na alternação, em casos como pidamos, pedimos, durmamos, dormimos. Então, se analisarmos as frequências desses verbos, né, de tipo, frequências de tipo, encontramos algo bem interessante. Raising é um padrão minoritário. Ocorre em apenas 1%. Bom, de acordo com essas evidências aqui de Boyer e Cabredo Hofter, ocorre em apenas 27% dos verbos da terceira conjugação com vogais raiz não baixas, non-low, porque não existem tantos verbos com essa conjugação. Então, somente 4% de todos os verbos na terceira conjugação e apenas 1% de todos os verbos, né, dos verbos em espanhol. O que eu gostaria de destacar, no entanto, neste caso em particular, é este fato aqui, esse fato de que verbos com vogal média não alternante são muito subrepresentados. Verbos como diberjamos, diberjimos, então o verbo diberjir, divergir, em espanhol, tem um verbo não alternante com uma vogal média na sílaba raiz que não alterna. Então, esses verbos são muito subrepresentados. Eles representam apenas 6% dos verbos de terceira conjugação sem vogais não baixas na raiz. Vou mostrar rapidamente a ditonguização para respeitar o fator condicional, transformação em ditongo, e essa transformação em ditongo acontece onde os verbos são ainda especiais, a única categoria onde os ditongos alternam com vogais médias e altas. Então, crucialmente, a alternação é classificada, então você tem a alternação com ditongo, mas sem a alternação verbal e verbos que têm as duas. Então, esses são os dados cruciais. Eu disse no começo, seria ditongação a palavra correta. Então, eu disse no começo que é tecnicamente fácil
reanalisar a arbitrariedade léxica dessa alternação a partir de sua condição fonológica. Então, e requer apenas um recurso de autossegmentação básico. Podemos ver aqui na tela, presumindo que os verbos que participam na alternação sejam uma vogal alta nessa apresentação da raiz, e a vogal alta faz sentido aqui, porque é a opção geral, mas temos uma autossegmentação aqui, menos high. Quando falamos, essa vogal se tornaria média. Então, dada essa premissa, você tem a alternação que se destaca de maneira bem fácil. Então, se você tem aqui a situação onde você não pode inserir o minus high, a segmentação, se já estiver na representação subjacente, e depois uma constrição da família OCP que favorece a disseminação, e, nesse caso, pedimos, mas com um menos high, o segmento flutuante, ele cai aqui para satisfazer a OCP. Eu quero enfatizar novamente que a fonologia autossegmental, isso é fonologia autossegmental muito simples. É bem simples de fazer, bem fácil. Mas eu vou sugerir que isso não é o que os falantes nativos fazem. Na verdade, eles se referem à análise de listagem de um que eu mencionei em um artigo de 2016. A análise psicolinguística seria que eles possuem dois alomorfos tronco, e, caso contrário, se comporta da mesma maneira. Então, nesse caso, não por causa da estipulação subjacente, mas porque essas vogais, se ela for selecionada, quando necessário para evitar violações da OCP. E a seleção é feita na fonologia. Precisa ser assim, porque é fonologicamente marcado, é sensível à qualidade da vogal seguinte no output, né, não no input. E, de fato, esse padrão de seleção é o oposto das preferências das vogais temáticas de subcategorização que o espanhol prefere. Vocês viram nos números anteriores, né? O espanhol prefere que os verbos da terceira conjugação tenham vogais altas. E lembrem-se que eles têm a vogal I, e os de segunda conjugação têm vogais médias na raiz. Então, o padrão de subcategorização das vogais temáticas da morfologia é harmônica, mas o comportamento da distribuição dos alomorfos nesses verbos é o oposto, é dissimilatório. Então, precisamos fazer isso com a fonologia e fazemos isso dessa forma. Então, basicamente, é a mesma coisa, mas aqui temos dois troncos alomórficos que são fornecidos aqui como insumo da fonologia. Eles competem. E, é claro, essa restrição aqui significa que, se você não tem um alomorfo de vogal alta subjacente, você não pode obtê-lo. Mas, se você tiver, então, a restrição OCP motiva a dissimilação. Então, fica pedimos, ao invés de pedimos. Então, o que é que os falantes nativos fazem? Bom, o primeiro grupo de evidências de evidência comportamental, que vem de alguns experimentos. Linares e seus colaboradores, em 2006, conduziram um teste WUG test, onde eles pediram a terceira
pessoa do plural, do presente do indicativo. E o experimento tem duas condições. Na primeira condição, eles deram algumas dicas abertas para o comportamento de raise. Então, expuseram os participantes ao infinitivo, redir, e o correspondente na primeira pessoa do indicativo, na forma singular, rido. Então, temos um comportamento de raising aqui. Então, é a forma elsewhere, né? Ou seja, nos outros casos, com a vogal alta e no infinitivo, quando você tem a vogal seguinte, i, você tem a vogal média, e, na raiz. Nessa primeira condição, 79% dos participantes produziram o comportamento de raising, formas como ellos riden. Eles ridem. No segundo caso, onde as condições foram de raising apenas com o infinitivo, eles forneceram apenas o infinitivo, mas não a primeira pessoa indicativo presente. Então, deram algumas 100 dicas abertas sobre comportamentos. Informantes produziram ellos riden, 75% dos tempos. Então, respostas não, de não alternação foram a maioria. E números bem menores de respostas com alternação do tipo raising ou ditongação. 19% para raising e 6% de ditongação. Isso é uma divergência bem grande do tipo de da frequência de tipo léxica que eu apresentei as frequências antes, mas nós recapitulamos aqui. Nos verbos de terceira conjugação com a raiz, o final é no infinitivo, como relir, no léxico, a vogal que você vê com ênfase é i 47% das vezes, ie 46% e e em espanhol, que é uma vogal média sem alternação. Ocorre apenas 6,5% das vezes. Então, é uma minoria muito pequena dos verbos que se comporta dessa forma. Mas nos resultados experimentais, seria a maioria das respostas. Então, existe essa disparidade muito grande entre as frequências de tipo léxico e as respostas em testes experimentais. Isso não é o que nós esperávamos quando temos uma alternação fonológica genuína. Houve já muitos experimentos desse tipo, no que nós podemos chamar de deneutralização, que mostra quando nós temos uma neutralização fonológica genuína e você faz um experimento onde você fornece ao informante uma forma que seja neutralizada e você passa para uma forma aparentemente relacionada que não está subjetiva à neutralização. Por exemplo, em holandês você tem uma forma de vocalização e você pede que produza uma forma que não seja subjetiva ao mesmo fenômeno. O que acontece nesse caso é que você tem um matching de probabilidade aproximada. Os falantes nativos vão encaixar as frequências no léxico, mas não exatamente. Existe essa alternação, esse viés de alternação. Então, existem histogramas para o caso do holandês aqui, são os dados léxicos mostrando aqui uma distribuição particular dos subjacentes, mas aqui você, nos dados experimentais, você tem a mesma coisa, só que mais reduzido, encurtado. A razão desse encurtamento é que você tem um viés anti-alternação, medo de alternação, né? Como se fosse isso nos dados experimentais. Mas mesmo assim, a ordem qualitativa das categorias é mantida. Não é o que nós vimos anteriormente. Então, eu interpreto isso como um reflexo do fato de que nos WOG tests, né, nesses testes WOG, os falantes
encaixam as probabilidades léxicas menos bem do que quando estão lidando com padrões léxicos arbitrários. E isso é apoiado também pela literatura. Então, nós não esperamos na análise resultados com essa divergência grave das frequências de tipo nos léxicos das línguas. Nós não esperamos isso se a alternação de raising é puramente morfológica na análise autossegmental, mas você espera isso sim com alomorfia arbitrária. Um outro exemplo com algo semelhante parece ocorrer aqui. Albright analisou as alternações de conjugações verbais dos verbos do latim pré-clássico e a explicação para o fato de que honores muda, né, de hono para honores, é que mesmo antes disso começar, o padrão soror-sororis sem alternação era mais confiável e mais itens se encaixavam nessa forma. Então, o score, né, a nota de confiança, era maior. Então, Albright não conseguia explicar o fato de que a terceira declinação do latim, o padrão de corpus corporis com alternação, é bem mais frequente do que o padrão mármor-mármores que alterna. E, no entanto, mármor-mármores não troca de mármores-mármores. Você não tem esse tipo de reestruturação de substantivos de terceira declinação no latim. Por que seria isso? Eu acho que a resposta é a mesma, porque sincronicamente, no latim clássico, o padrão de alternação de corpus corporis e opus operis é supletivo. São a raiz das e vocais se aplicam às regras de redução. Neutralização vogal antes do R não funcionam mais da mesma maneira no latim clássico. Então, o que isso sugere é que, de fato, quando uma alternação é arbitrária, ao invés de envolver neutralização fonológica, nós não temos a probabilidade, o que significa que a gramaticamente está envolvida crucialmente nos testes de psicolinguística que nós analisamos. Existe uma outra evidência para listing, nesse caso, né, listagem, que é a evidência neurolinguística. Eu tenho mais hesitação de entrar nessa parte, porque eu sei que a interpretação é uma arte muito obscura, né? Então temos que atenuar aqui. Então isso é assunto de muito debate, mas tudo que eu vou fazer é só descrever a análise de Linhares e seus resultados. Eles contrastaram duas condições onde eles expuseram sujeitos de pesquisa ao marcador de acordo errado, PIDES, ao invés de PIDEN, a segunda conjugação aqui presente no indicativo, e a segunda condição é expuseram ao alomorfo tronco errado. Então, eles colocaram a palavra pedem ao invés de piden. E eles conseguiram ERPs completamente diferentes, né? Um P600 aumentado nessa condição aqui com o wrong agreement marker, o marcador errado. Então, ele citou essa resposta de P600 aumentado, mas o N400 atenuado na segunda condição com o alomorfo errado na raiz. E uma das interpretações que eles tiveram para esse tipo de resultado de ERP, né, dos potenciais relacionados a eventos, é que
o padding seria lexicamente errado, não ou desvio léxico e não gramatical. Então, vamos presumir que a minha análise de 2006 é correta em dizer que a participação na alternação é arbitrária, lexicamente falando, e é permitida pelo armazenamento de dois alomorfos para o verbo, mas esses alomorfos são distribuídos pela fonologia através da otimização da seleção fonologicamente motivada. Então, eu prometi uma sessão também sobre os tamanhos dos alomorfos, mas eu tenho ido bem devagar, eu acho que eu vou pular isso, mas podemos voltar a isso na parte das perguntas. Pretendo deixar um certo tempo para perguntas e discussões, então, se esse for o caso, é o que eu vou fazer. Vou pular essa parte do tamanho dos alomorfos e voltar para as questões das via rules, as via regras. Então, se alguém tiver interesse, podemos voltar aos alomorfos depois. Tudo bem? Acho que sim. François Rose disse sim. Vamos ver o que o resto acha. Se não houver algum protesto grave, faremos isso, então. Porque a gente quer ter uma parte de discussão ampla, né? Não sei se as pessoas quiserem ouvir sobre isso, depois a gente pode abordar também. Deixe-me, então, the zoom forward to the section that discusses. Vou para a questão que discute os desafios à análise de listing. Eu forneci essa evidência comportamental e da neurolinguística para a seleção de alomorfos lexicamente ou fonologicamente determinada, que torna essa discussão uma discussão fonológica. Mas a alternação de raising no espanhol é de suplementação fraca. Esse termo, weak suppletion, se refere a esse tipo de alternação onde nós fazemos a declaração de que é supletivo, temos uma lista de alomorfos, uma listagem, né? Mas os alomorfos recaem em um grupo pequeno de padrões recorrentes e, além disso, diacronicamente, eles são cognatos. Então, historicamente, eles surgem de fonologia que se tornou opaca e lexicalizada, como se fosse go e went no inglês, né? Que seria uma suplementação forte. A conclusão é que a alternação de raising seria uma suplementação fraca, uma supressão fraca. Quais são os problemas? Uma objeção clássica a isso é que a abordagem de listagem vem do fato de que esses padrões de supressão são recorrentes. Nessa citação de Harley e Tubino Blanco, isso está expresso como uma objeção estética, mas essa objeção pode ser parafraseada empiricamente, né, com comportamento empírico. Nós vimos que na análise do teste WUG, os participantes produziram alternações, né, verbos alternados com o raising,
quase 80% das vezes, onde as dicas, quando tem a dica de que o verbo é de raising, quando o estímulo é fornecido claramente, de forma aberta, os participantes concordavam em produzir o comportamento de raising, mas podemos prever, no entanto, que ao invés de verbos com o padrão de raising, Linares expôs os informantes a estímulos com padrões como esse aqui, fonar, fieno, ou fonar, fiono, que não estão no léxico espanhol, não teriam esses padrões replicados ou generalizados pelos informantes. Então, obviamente, esses padrões são reconhecidos por falantes nativos que, nas condições corretas, concordam em mantê-los, em oposição a outros que não seriam. E se for listing, né, se for listagem, qual é a diferença entre pedem e pedem ou fonar ou fieno? Se for uma listagem arbitrária, você pode listar qualquer coisa. Uma segunda objeção é que falantes nativos classificam a alternação alomórfica como altamente aceitável em novos itens, se a alternação recai em uma ilha de confiabilidade, conforme Albert and Hayes. Então, os aprendizes ou falantes nativos esperam que os itens vão alternar. E existem exemplos muito bem compreendidos. Existe esse exemplo do inglês, nesses verbos aqui. A alternação que nós vemos, e cling e clung, essa alternação é muito comum entre verbos com certas propriedades fonológicas, incluindo o final, esse tipo de final, como, por exemplo, cling clung, fling flung, sling slung, sting stung, string strung, swing swung, ring rung. E não é surpreendente que quando há testes, os falantes de inglês pensam, se houver uma palavra inventada, spling, splung, eles pensam que seria ok. Mas como esse conhecimento é representado com a mesma forma, cling e clung, seja armazenada como alomorfos. E uma das mudanças mais intrigantes é baseada no fato de que os aprendizes, as crianças, aprendem isso nas formas de supressão fraca, nos verbos irregulares do inglês. O desempenho do aprendizado depende não da frequência dos itens individuais, mas na frequência agregada da classe de itens. Então, por exemplo, no caso de uma supressão forte, como go, went, o que importa é que a frequência token do went é muito alta, e para uma em uma análise cruzada de linguística, né, através de línguas, isso é passado para os itens de maior frequência, mas nos verbos fortes, o que nós vemos é que o que importa não é a frequência individual do verbo, embora isso tenha um papel, mas um efeito muito forte da frequência agregada na classe. Nós vemos isso nesse diagrama do Yang, onde você tem uma série de verbos irregulares do inglês e no eixo vertical você tem o desempenho da criança. E no topo aqui do eixo vertical você tem a parte onde as crianças vão muito bem, e aqui na horizontal você tem
a frequência da forma irregular. Então, a frequência token da... Se fosse isso que importasse, você esperaria que esses dados ficassem mais em um padrão diagonal aqui, saindo desse canto esquerdo inferior para o superior direito. Mas isso não é isso que acontece. Ao invés disso, o que nós temos é o seguinte: o padrão não é perfeito, mas há uma previsão que se encaixa aos dados bem melhor, é onde o que importa é a frequência agregada da classe de palavras. Então, bot e brought alternam da mesma forma. Bit, shot, hit alternam da mesma maneira. Dada a hipótese de que a frequência agregada que é o que importa, né, dessa classe, então você esperaria que membros da mesma classe, que com essas linhas pontilhadas, fossem mais ou menos na horizontal. Então, todos os membros da mesma classe de alternação deveriam se encaixar na mesma linha horizontal. E onde o padrão não é perfeito, embora o padrão não seja perfeito, se encaixa com a previsão bem melhor do que, do que é o caso onde o que importa é a frequência dos itens. Então, tudo isso é evidência de que, de alguma forma, o padrão de supressão fraca é representado na gramática, e os falantes nativos sabem sobre isso, porque dependem desses padrões. Por exemplo, nos testes WOG, é o que torna o padrão de novos itens aceitável. Quando o aprendiz ou o ouvinte se depara com o termo, a representação do padrão, presumivelmente, se encaixa naquelas ilhas de confiabilidade. E é o que determina no aprendizado o sucesso dos itens com base na classe de itens, ao invés de lidar com a frequência individual. Então, como lidar com isso se nós presumirmos se, apesar disso, os itens participantes simplesmente têm os seus alomorfos armazenados? Eu vou sugerir que esses problemas desaparecem nesse tipo de situação. Nós temos os alomorfos listados, mas eles são ligados pelas via regras, os via rules, que é o termo dos anos 70, seguindo essa literatura dos anos 70, mas esses alomorfos listados são relacionados por esquematas, que são puramente relacionais, não direcionais e não gerativos. Então, a ideia é que você simplesmente tem uma representação gramática da relação entre esses itens que não permite derivar um a partir do outro e não permite criar novos itens. Essa é uma ideia antiga, o termo via rule foi popularizado por Veneman e Hopper nos anos 70. Tiesma forneceu algumas evidências diacrônicas para a existência dessas regras. É uma ideia que permanece corrente, é essencialmente essas ideias dos anos 70, vem do que Jackendoff e Aldrin chamam de esquemata não produtivo. Eu vou sugerir que para a alternação de raising nos verbos do espanhol, é mais ou menos o que temos aqui. É uma declaração abstrata que diz: existem alternações entre troncos verbais terminando em I, que determina a categoria, onde a sílaba seguinte termina em E, com alomorfos que terminam em I, mas a sílaba precedente tem um I também.
Essa é uma forma de anotar. Então, qual é a ontologia desses sistemas? Eu vou dizer aqui que as via rules são não gerativas, então não tem papel na produção. Então, não é o caso de dar ao ouvinte um estímulo pedir e o ouvinte conseguir correlacionar isso pedir à parte esquerda, né, da via regra, ou seja, que vai gerar o alomorfo pedir. Não é um dispositivo gerativo. Portanto, não geram novos alomorfos. E por causa disso, não permitem o matching de probabilidade, mesmo com falantes nativos. Na segunda condição dos experimentos lineares, não conseguiriam gerar novos alomorfos, mesmo para encaixar nos padrões predominantes do léxico. Então, são padrões de extensão. Se não são gerativos, para que servem? Vou sugerir que eles têm um papel na aquisição léxica, onde os aprendizes são submetidos a um viés anti-alternação bem geral. Existem outras evidências de experimentos e estudos de aprendizado linguístico. Então, aprendizes não gostam de alternação, mas aceitam novos itens alternantes em uma série de circunstâncias. Tipicamente, se a alternação nova, ela é facilmente aceita se pode ser gerada por uma gramática fonológica corrente. E os aprendizes também aceitam, bom, essa é a nova declaração, né, que eu vou fazer. Eles dizem, eu vou aceitar a alternação se isso se encaixar em um padrão de alomorfia que está codificado em uma via regra, uma via rule, que é a supressão fraca que estamos discutindo hoje. E também, se os itens alternantes ocorrem com muita frequência, né, se eles não puderem ser produzidos pela gramática fonológica, ou se não se encaixam a alomorfia codificada na via regra. Então, esse é o caso do go-went, que tem uma supressão forte. Então, eu vou argumentar que aceitar, portanto, as via rules dentro de um inventário de dispositivos gramáticos é uma coisa fácil de fazer, boa de fazer, porque caso contrário, existiria uma lacuna na taxonomia da alternação. Estou aqui pensando particularmente na fonologia estratal. Então, temos aqui na parte de baixo da tela que a supressão forte e fraca e a fonologia ao nível do tronco mostram diferenças aqui. A supressão forte não permite extensão sistemática, onde a fonologia de nível de tronco permite, sim, a extensão sistemática. E os tipos de efeito de frequência que nós vemos nesse tipo de alternação são diferentes também. No caso da supressão forte, o que importa é a frequência do item. E o que importa na supressão fraca, como nós vimos do experimento do Young, é a frequência da classe. No caso da fonologia de nível de tronco, eu mostrei que o que importa é a relativa frequência entre a base e o seu derivativo. Muito bem. Então, a minha conclusão é que uma alternação altamente restrita de forma léxica, como o raising nos verbos da terceira conjugação do espanhol, é melhor analisada com uma seleção alomórfica fonologicamente motivada, apesar da disponibilidade de
análises simples de UR. Então, apesar da disponibilidade dessa análise de representação, a da seleção alomórfica e a psicolinguística favorece essa opção. Eu não discuti as evidências de por que os alomórficos são baseados no tamanho do tronco e não da raiz, podemos discutir isso, mas o mais importante, ou o que eu gostaria de enfatizar, é o fato de que esse tipo de supressão fraca difere tanto da supressão forte, por um lado, e da fonologia regular, por outro lado. E é um híbrido de propriedades bem estranho envolvido aqui, e é capturado de maneira adequada se nós ressuscitarmos um tema popular nos anos 70, as via rules, que são esquematas léxicos relacionais não gerativos. Muito obrigado. So, thank you very much, Professor Bermudez Otero. And now I invite... Muito obrigado, Professor Bermudez Otero. Eu vou agora convidar as pessoas a fazerem suas perguntas no chat do Zoom. E também para aqueles que estão nos assistindo nos canais do YouTube e do Núcleo, e qualquer um que queira fazer a pergunta na reunião mesmo do inglês. É só abrir o microfone para fazer a pergunta diretamente. Eu tenho uma pergunta. Ricardo, uma vez feita a diferença entre a alternação produzida fonologicamente e supressão fraca, se você coloca isso numa perspectiva, perspectiva histórica, deve haver um ponto onde a regra fonológica se torna uma supressão fraca. Eu pensei nessa questão por 4 anos durante a minha tese, e eu não encontrei um argumento convincente, porque o que a maioria das pessoas faz é olhar o que acontece na morfologia. E aí eles dizem, nesse ponto aqui, essa regra fonológica morreu. E a partir desse ponto, existe um risco de que isso se torne uma supressão fraca. Mas, claro, a questão é, por que nós precisamos da evidência para decidir que a alternação fonológica está morta? Deveria estar morta antes da evidência mostrar. Exatamente. Concordo perfeitamente. O senhor estava continuando? Perdão se eu tiver interrompido. Então, qual seria o critério para nós decidirmos quando passar de uma alternação fonológica para a supressão fraca? Claro, sim. Eu esqueci qual é o termo. Essa é a pergunta de US$1 milhão. Esqueci como era o termo, mas acho que é isso. A pergunta de US$1 milhão. É o que realmente importa, você tem toda a razão, professor. E é particularmente difícil abordar essa questão se nós utilizarmos os tipos de dados tradicionalmente utilizados por linguistas históricos. Por quê? Tipicamente, quando você apenas analisa um corpus de textos de uma língua, historicamente falando, o que você tem que determina a análise é certas inovações, certas formas que não ocorrem. Como o senhor corretamente apontou, se você não tem um antes e depois dessa transição, onde presumivelmente a regra fonológica morreu e se tornou uma via regra. Eu acho que só posso dar algumas dicas de por onde eu acho que deveríamos ir nessa análise. Eu acho que é um grande tópico de pesquisa
e nós precisamos de mais colaboração entre fonologistas e psicolinguistas e linguistas históricos. Os psicolinguistas podem nos dar uma direção, eles podem de fato apontar aqui o que sincronicamente é o padrão para um certo número de falantes, ou se é uma regra fonológica ao nível do tronco linguístico. Então, podemos utilizar os resultados da psicolinguística para dividir ou categorizar as alternações. E com a ajuda dos linguistas históricos e provavelmente das teorias de aprendizado linguístico também, podemos ver quais são as propriedades do léxico e da fala das crianças. Com essas alternações, nós sabemos o que nós fazemos, o que permitiu que a língua seja ou adquirida como uma regra fonológica ou como uma via regra. Esse seria um programa metodológico, mas isso ainda não foi feito. Se você me pedir, se me perguntar o que eu acho, o que eu palpito que seja o caso, eu posso falar algo relacionado ao exemplo do espanhol. Por que, que especificamente, no caso do verbo da terceira conjugação do espanhol, existe essa alternação de raising, que é adquirida como uma via regra, ao invés de um processo simples fonológico com características flutuantes que eu mencionei no começo. Eu acho que o que importa, ou eu suspeito que o que importa aqui é que quando você tem alternação genuinamente fonológica, isso tende a ser distribuída de forma aleatória entre categorias léxicas e morfológicas. E precisa importar para o aprendiz que essa alternação está apenas presente em verbos da terceira conjugação, e dentro dessa conjugação, apenas em uma pequena quantidade deles, né? Um pequeno grupo, subgrupo de verbos. Então, isso tem mais potencial. Veja uma alternação semelhante que envolve uma via regra, a ditongação. A alternação de ditongação. E nesse caso, você poderia dizer, olha só, aqui não é apenas com verbos, mas também substantivos, adjetivos, outras categorias léxicas que participam nessa alternação. Então, você tem contar, cuento, mas você também tem... Isso é dentro do paradigma, mas você também tem tienda, tendero. Então, aí você tem os substantivos participando na alternação de ditongação. E você diria, bom, isso não está distribuído na maneira que você esperaria qualquer contraste fonêmico de ocorrer. Mas, novamente, se você analisar o desenvolvimento linguístico das crianças, o que acontece é que as crianças, aprendizes, têm evidências de alternação, de ditongação, mais cedo nos verbos. Nos substantivos, não é tão simples. As crianças descobrem as relações depois do que com as inflexões. Então, no timing da aquisição, a alternação de ditongação, se você considera um aprendiz em um estágio bem inicial, onde eles têm ali a relação de inflexão completa já, mas já estão aprendendo, mas ainda estão aprendendo morfologia direcional, particularmente algumas das menos frequentes, nesse momento, para aquele aprendiz, a alternação de ditongação está confinada a verbos e não existe nenhuma outra categoria. Depois, a criança vai descobrir que
também acontece na divergência de substantivos, mas nesse estágio ainda é uma daquelas coisas, parece muito diferente de um contraste fonêmico genuíno. Então, suponhamos que isso seja verdadeiro, que essa distribuição seja não apenas em termos de frequência do léxico, mas também em categorias léxicas e morfológicas diferentes. Então, a terceira questão que nos leva de volta à primeira é como que esse princípio de aprendizado alavanca essas diferenças na distribuição léxica. Isso está muito além da minha área de especialidade, mas eu simpatizo com alguns aspectos dos modelos bayesianos de aprendizado, e acontece que os aprendizes com mínima descrição compartilham alguns aspectos. Parece que em algumas implementações disso é muito custoso positar distinções fonêmicas ad hoc que apenas ocorrem em uma parte do lexicon, porque o lexicon inteiro se torna mais caro, digamos assim. Você computa os custos das representações subjacentes e você multiplica o custo de uma representação subjacente pelo número de categorias que você poderia ter. Então, assim que você coloca ali um novo fonema, uma nova categoria subjacente, você multiplica o custo de todo o lexicon e não apenas aumenta o custo daquela entrada. Existem alguns trabalhos sobre aprendizes de descrição mínima por Ricen e seus colaboradores, que trabalham com os aprendizes que têm essa propriedade. Então, isso é muito programático, né? Só algumas linhas de pesquisa, mas espero que tenha ajudado. Nós temos duas perguntas aqui dos ouvintes. Você prefere que eu leia ou o senhor quer ler? Se for uma de cada vez, seria mais fácil. Obrigado. Tiago Chacon está perguntando. Nós temos evidências de via regras acontecendo nas pontas dos domínios relevantes? Bom, nos extremos dos domínios relevantes. Bom, estamos falando aqui de domínios cíclicos, ou seja, morfossintáxicos, e esse edge, né, essa beira, significa o começo de um tronco, o final de um tronco, porque se ele quiser dizer... Perdão, na junção dos domínios, onde as regras de junção se aplicam. Eu acho que as alternações do espanhol, a menos que eu entendi errado a sua pergunta, as alternações do espanhol que eu descrevi são exemplos disso, onde a alternação de raising, do tipo raising, é uma propriedade da vogal final da raiz. E aí, no tronco, você tem a vogal temática, mas no espanhol, e eu suspeito que no português também, o que você tem é que a vogal temática fica truncada quando você acrescenta qualquer sufixo que começa com vogal. Então, por exemplo, como o pidón, que é alguém, o pidão, né? Em espanhol é pidão, aquele que pede demais. Você tem um significado, mas a partir do sufixo é um aumentativo, então você tem um índice de expressão que significa que é demais, que algo é demais. Na minha análise, isso é basicamente pedi mais on, que ficou pidon, mas aí você concatena as duas vogais e você tem uma truncação da vogal temática se ela não tiver nenhum estresse, e a próxima sílaba começa com uma vogal, então você tem aí na superfície pidon.
e a disseminação, né, a interação entre o tronco do sufixo fonologicamente local. Estão em sílabas consecutivas e isso importa na superfície, que eles estejam em sílabas consecutivas, porque é o que causaria ou determinaria a seleção. Qual era o outro exemplo? Eu precisaria voltar à minha apresentação para buscar outro exemplo. Mas deu para entender? É localizado e atravessa uma inflexão. Era isso que você estava perguntando? Sim, eu acho que a questão era se ele se encaixa em um processo de tronco ou de raiz. E se for de tronco, isso faz sentido, né? Então, a vogal é adjacente às outras sílabas na alternação. Caso contrário, se fosse um processo de raiz, você teria um novo ciclo em um outro domínio. Sim, perfeitamente. Eu peço desculpas por ter pulado essa parte da apresentação, mas o handout está no chat. Então, isso discute precisamente qual é o tamanho da unidade armazenada. E eu acho que as evidências disso, de ser algo relacionado ao tamanho do tronco da psicolinguística, da história, e internamente, precisamente, do tamanho dos domínios psíquicos, tudo converge às mesmas análises, né? Mas você pode ver como há uma interligação. São os troncos que precisam que ficam truncados e precisam otimizar uma seleção fonologicamente motivada. Caso contrário, a análise não funciona. Isso levanta uma questão muito importante, que é a pesquisa do que está disponível para um alomorfo, por exemplo. Podem ser alomorfia, como a localidade está definida dentro desse fenômeno. Esse tipo de pesquisa é muito impressionante, mas normalmente requer um tipo de distinção fenomenológica entre supressão forte e fraca. E eles dizem, bem, quando é verticalmente diacrônico, basicamente, temos que dizer, em qualquer coisa que parece que um alomorfo pode ser derivado do outro a partir da fonologia, isso não contaria como uma supressão ou como uma seleção de alomorfo. E aí você tem algumas conclusões sobre a localidade, sobre a direção da sensibilidade, localidade. Direcional, sensibilidade direcional, localidade e sobre a condição. Se pode ser otimizado ou não otimizado. Tudo isso, crucialmente, depende de onde você desenha, né, a linha ali, onde você estabelece a distinção. Se disser, como foi argumentado hoje, que a fronteira entre a supressão não é entre forte e fraco, mas entre supressão fraca e fonologia de nível de tronco, todas essas conclusões são ameaçadas. E aí nós deveríamos perguntar quais são as verdadeiras restrições de localidade, mas por que que a supressão forte parece ser ou não mostra todos os comportamentos da supressão fraca. Eu acho que a resposta seria histórica, mas isso nos levaria para muito longe do assunto. Uma outra pergunta da professora Filomena Sandler. Em português, as regras de raising são bem semelhantes, mas se a raiz tem um D,
O raise não acontece. Pedir, peço, medir, meço. Então, a regra é ali, mesmo se o tema I não estiver lá. Mas nós dizemos pido informalmente. Então, como aplicar isso para essa classe de verbos do português? Eu estou olhando aqui a pergunta no chat só para eu ver se compreendi bem a pergunta. Muito bem, então, pedir, peço, medir, meço. Sorry, Johnny, you are mute. Agora sim. Permiso para completar la cuestión de Filomena, si ves que de Filomena también. He puesto algunos datos en el chat sobre la cuestión de Filomena, un poco parecido. Right. Okay. So let me first check that I've understood the question. Deixe-me apenas checar se eu entendi bem a pergunta. A questão seria: existe uma restrição em português pela qual a alternação de raising não ocorre em raízes onde a vogal final é seguida pela consoante D. Então, no espanhol tem pedir pido, português tem pedir peço. E a questão seria, por que as crianças, mesmo assim, dizem pido, eu pido? Em português. Num estágio intermediário, onde não adquirem a alternação da consoante, mas generalizam a alternação da vogal. E de onde isso vem? Essa é uma observação brilhante e é um caso muito interessante. E eu acho que... Bom, eu nunca vi esses dados, mas eu acredito que eles apontam para um fato muito importante, que é as frequências de tipo para jovens aprendizes podem ser muito diferentes das frequências para os falantes adultos. E o que você pode perceber como uma lacuna perigosa ou na declaração ou na teoria, é que diacronicamente os padrões de supressão fraca tendem a não ser estendidos, mas podem, ocasionalmente, de tempos em tempos, ser extensíveis a novos itens. Então, por exemplo, no caso do inglês, em verbos fortes, nós normalmente não temos novos verbos fortes, mas de tempos em tempos, os padrões de alternação dos verbos fortes, que são apoiados pelas via-regras, por exemplo, como spling, splung, um verbo novo, né? Então, você tem, sim, a exceção de apenas um item. Existem diferenças interessantes entre os inglês britânico e americano, em sneak, snock. Foi uma inovação do final do século XIX, começo do século XX, no inglês americano, mas não aconteceu no inglês britânico. Então, a questão é, bom, é a mesma pergunta, como esses aprendizes de português passam por um estágio intermediário, onde eles generalizam a alternação para o verbo pedir? Uma hipótese é, bom, isso quer mais estudos, mas uma hipótese é sugerir que jovens aprendizes passam por estágios intermediários por causa do tamanho do léxico mental que eles têm menos entradas, menos padrões. Os padrões que são destinados a ser via regras são temporariamente
considerados como regras fonológicas genuínas. Isso seria uma linha de pesquisa. Se isso funciona ou não, teríamos que fazer simulações de aprendizado, teríamos que ter relatos explícitos da aquisição de via regras versus fonologia, que é bem difícil de fazer, foi parte da minha resposta para o Léo, e se vocês tiverem isso, consideravelmente podemos fazer algumas simulações para ver se essa explicação serve para essas inovações infantis temporárias. As duas questões estão relacionadas, né? Jovens aprendizes se comportando assim está relacionado ao fenômeno que nós mencionamos. Temos extensões ocasionais circunscritas dos padrões de supressão fraca. Sim, eu acho que nós precisamos estudar esse fator. E muito obrigado pela palestra, foi muito interessante. Mais alguma pergunta? Se tivermos tempo... Não, mas podemos passar um pouco. Eu estou reservado para vocês pelo dia, então eu, de minha parte, não me importo. Uma pergunta rápida, acho que não seria difícil para o senhor responder. Eu, lendo o seu trabalho e ouvindo o senhor hoje, eu vejo que o senhor depende fortemente de dados de experimentos de natureza psicológica. Sei que o senhor conhece literatura sobre sotaques do espanhol. Temos também alguns trabalhos sobre português. E quando comparo experimentos psicológicos e vemos as reações dos falantes a novos vocabulários, eu vejo duas coisas. O que eu vejo é que, quando deparados com novos vocabulários destacados do seu ambiente, eles sistematicamente favorecem uma análise. E, por outro lado, em experimentos psicológicos, parece não haver acordo entre os pesquisadores se a classificação das sílabas tem um papel a ser desempenhado. Eu sei que essa é exatamente a mesma discussão que existe no espanhol, nós temos isso para o português. E o que eu estava me perguntando era o que seria que torna a reação espontânea diferente da experimentação em laboratório dos experimentos psicológicos? Isso é uma pergunta muito boa. Eu não acho que seja tanto uma questão de dados naturalísticos versus experimentos psicolinguísticos, mas eu acho que, de maneira mais geral, existe uma dependência de tarefa muito forte com relação ao comportamento envolvendo uma série de padrões fonológicos e morfofonológicos. Parece ser muito tarefa dependente. E essa dependência de tarefas se manifesta de maneira extrema no contraste entre fala espontânea e uma configuração de laboratório muito formalizada. Mesmo quando analisamos os dados de laboratório, vemos algumas falhas de replicação por causa de pequenas mudanças do protocolo da tarefa. Então, isso pode ter grandes efeitos no comportamento das pessoas participantes do experimento. Num nível mais geral, isso é algo que nós precisamos tanto lidar com, temos que lidar com isso e nos envolver com isso, porque ignorar os resultados da psicolinguística é uma forma errada, na minha opinião, porque eles têm um significado, só precisam ser interpretados.
mas obviamente precisamos interpretar bem os resultados, mas não apenas da forma como os pesquisadores querem, mas os resultados dos dados, podemos dizer, bom, isso aqui é muito interessante, mas mostra algo completamente diferente do que os autores sugeriam a princípio, né? Então, existe um efeito de tarefa dependente que se manifesta aqui e ali. Um caso é o inglês, estou bem familiarizado com a silabificação do inglês, onde existe uma tradição de décadas envolvendo experimentos de chunking, onde no laboratório os informantes são deparados com palavras em inglês e pedem para que os participantes produzam sílabas, pedaços, né, chunks de tamanhos de sílaba. E eles fazem isso de formas muito diferentes, nunca de forma que faça qualquer sentido em termos da fonologia ou das sílabas, da divisão silábica. O que nós vemos aí é, não é que os dados são inúteis, mas que as diferentes tarefas causam diferentes tipos de conhecimento. Então, por exemplo, tarefas de divisão silábica, esses experimentos que eu já vi, não nos dizem nada sobre a silabificação de as funções sílabo-vocálicas, mas nos diz bastante sobre restrições de marcação entre a palavra prosódica e estratégias de truncagem. Então, o pesquisador queria que o informante dividisse a palavra em sílabas. E o que o informante fez, na verdade, foi extrair a palavra prosódica otimizada, monossilábica, e ver o que acontece com esse estímulo. E foi isso que aconteceu. E isso acontece em experimentos de silabificação, de ênfase. No caso da ênfase, por exemplo, do stress, uma das questões importantes que vem à mente é que... Bom, eu tenho certeza que algo semelhante acontece em português, mas no espanhol, é bem claro que a maneira... Bom, os principais padrões são muito claros, mas alguns chunks, né, alguns pedaços vão para a direção oposta. Mas se você investigar mais profundamente, esses são itens. Essas novas palavras que claramente não são parte do principal vocabulário, que são reconhecidas como estrangeiras, e se comportam como estrangeiras no sentido da morfologia. Então, algo que é nativo, que termina em N, tornaria o plural ness, ou algo que é estrangeiro e termina com N, por exemplo, a palavra Benetton. O padrão viola as restrições, mas podemos ver que o plural seria Benettons e não Benettones, e as pessoas sabem que é inglês. Esse tipo de coisa acaba sendo perdida no laboratório. Então, você tem o falante, você tem a nova palavra sendo pronunciada, e você, como você sabe se o falante está tratando isso como se realmente fosse português, ou sobre como, ou se fosse plural? E eu vou usar a pluralização como se fosse uma palavra nativa, ou se ela for uma palavra estrangeira, o que, que eu faço? Então... Isso foi só uma reflexão livre aqui, mas só para amarrar as coisas, eu gosto muito do Wittgenstein, os filósofos debatem o que ele quis dizer com aquela frase. Para nós significa tudo que é o caso é algo que inclui tanto os dados naturalísticos quanto os psicolinguísticos. E tudo está para ser explicado e tudo precisa ser interpretado. Então, quando você tem uma falta de correlação entre dados naturalísticos e psicolinguísticos, ambos são reais, ambos são úteis, você precisa ter uma história sobre os dois e sobre a discordância entre os dois dados, que de alguma forma
contabilize essa dependência de tarefa que eu mencionei. Seria essa a minha abordagem. Bom, não havendo mais perguntas, gostaríamos de agradecer muito o professor Bermúdez Otero pelo seu tempo. E antes de finalizar a reunião, tenho algumas mensagens. A apresentação do professor Bermúdez Otero vai ficar disponibilizada em breve nos canais do YouTube do Núcleo Takina Hakan, tanto em inglês e português. E eu gostaria de convidá-los a se inscrever nos dois canais no YouTube, NTL, Núcleo de Tipologia Linguística, e Núcleo Takina Hakan. Esses são os dois canais do YouTube. E gostaria de convidá-los todos a nossa sessão da tarde. É uma sessão síncrona, analisando a interface entre fonologia e morfologia. 14h, horário de Brasília. Vou falar agora em português. Vai ser 14h, no horário de Brasília. A apresentação do professor Bermúdez Otero vai estar disponível no YouTube, tanto no canal do NTL quanto do Núcleo Takina Hakan, em português e em inglês. E eu gostaria de convidar a todos que se inscrevessem no canal das duas instituições. Muito obrigado novamente, professor Bermúdez Otero, e muito obrigado também ao pessoal, aos intérpretes, né, que fizeram um trabalho muito bom essa manhã. Obrigado a todos e nos vemos mais tarde. See you later. Thank you, everybody. Thank you.